Hoje a gente vai... Agora no quinto bloco, meu Deus do céu. No quinto bloco, a gente vai coar o suco, né? Porque às vezes tem mais raspinhos de limões. E essa aqui é a mamãe, conhece a minha mãe. Coador. Aí eu vou precisar da ajuda da minha mãe. A minha mão. A mão da minha mamãe pra deixar... Meu Deus, eu fui pra frente. Vai, pode. Cadê uma colher? Uma colher pra mim? Ai! Tô aqui.